lentíssima. Eu acho lento demais, cara. Eu acho que esse metrô aí já devia ter abrangido o estado todo já. Eu acho que é uma vergonha, um descaso com a gente, com a população. Que era pra ser um ano, dura dois. O que era dois, vai quatro. Precisa de mais estações, principalmente nas regiões mais afastadas do centro. Tinha que ter uma malha muito mais ampla. Tá muito ok. E com mais conexões, então uma malha ampla com várias conexões. Não tem lugar no mundo que você tenha uma coisa tão horrível assim. Se você for comparar a nossa malha viária com a malha viária do México, que começou muito depois da gente, é muito maior. O quilômetro construído de túneis para passagem dos trens é o mais caro do planeta. Para a região que eu moro mesmo, tem um projeto de uma linha, acho que a linha 20 Rosa, não sei se vocês conhecem, está há anos para ser construída e nem saiu do projeto ainda. A linha amarela mesmo, demorou mais de 10 anos. Desde que eu tinha 19, eu ouço que vai chegar em Guarulhos. Faz muito bem o Ministério Público apurar essa máfia que está acontecendo dos trens. E se investigar vai ser muito pior ainda. Descaso, né? E burocracia e corrupção, né? Bom, são 20 anos com o mesmo governo, né? Acho que não tem nem o que falar em relação a isso. Mas tudo bem.